Meninas, hoje vou mostrar para vocês apenas um modelinho de biquíni. Vai ser aqui no busto o modelinho que eu vou fazer. Acho que vocês já sabem como é este modelo, já viram por aí, né? Em fotos, em sites, em blogs. Então, gente, já confeccionei aqui os bojos. Os bojos são facinhos de fazer, tem muitos passo a passo aí no YouTube para vocês procurarem aí. Então, gente, eu confeccionei com ane e agulha 1,75 mm. Por 10 carreirinhas aqui, que é o tamanho médio. Comecei com 21 correntinhas, ok? Então, para a união dos bojos, gente, eu vou usar esse fio aqui mais fininho, que a gente usa ele com a agulha 1,25. Você pode estar encontrando ele no clara brilhante, ou a clé mesmo, acho que a clé já tem um preto, né? E o fio verano, esse fio aqui que ele estica, gente, muito bom. Esse fio aqui. Então, meninas, eu vou fazer pegar uma pontinha de um fio do outro, juntar assim, gente, fazer a união, né, com o fio fazendo duplo. Gente, eu vou usar a agulha número 2 da Círculo. Você pode usar 1,75 ou 2 também, ok, gente? Então, eu vou dar aqui a laçada inicial. Sempre, gente, é bom deixar um espacinho para que a gente possa arrematar. E não soltar, né, gente? Vou deixar assim, esse espacinho aqui. Então, aqui no primeiro pontinho aqui, vou introduzir a agulha e fazer pontos baixos. Faço uma correntinha como se fosse um ponto baixo, ok? Para a gente unir. Então, você vai caminhando aqui nas partes de baixo todo, aqui do bojo, pontos baixos. Prontinho, meninas, fiz aqui os pontos baixos nessa parte de baixo do bojo, com o fio verano junto com o fio clé. Então, gente, você vai fazer 14 correntinhas, ok? E vai fazer a união com outro bojo, gente. Aqui com ponto baixíssimo. Ou você pode tá fazendo ponto baixo. Fazer aqui o ponto baixo. E vou caminhando novamente pontos baixos com outro bojo. Na parte de baixo do outro bojo. E ao mesmo tempo, gente, vou arrematando esse fio aqui do bojo. Prontinho, terminei aqui. Vejam, gente, assim vai ficar nessa parte de baixo. Sim. Agora, meninas, vocês vão fazer correntinhas, que é o cordão de amarrar da parte de baixo, ok? E voltar em pontos baixíssimos. Agora, gente, você faz a medida da pessoa, né? É bom fazer um cordão maior que dê pra amarrar, fazer um lacinho, ok? Vou fazer aqui as minhas correntinhas, eu não vou dizer a medida certa, porque cada um tem um físico diferente, gente, ok? Mas se você quiser fazer 55 centímetros ou 60, 70 centímetros de correntinhas, porque o verano ele estica, ok? Mas aí fica de sua preferência. Gente, já fiz aqui toda a carreira de correntinhas e voltei com pontos baixíssimos. Agora, chegando aqui, gente, na lateral do bojo, você vai seguir aqui com pontos baixos, ok? Ou você preferir também com os pontos baixíssimos, aí você escolhe. Vou fazer aqui o meu, daqui a pouco eu estou voltando. Cheguei aqui no topo do bojo, aqui na parte de cima. Agora vou caminhar também correntinhas, gente. Vou fazer correntinhas. As medidas vocês também escolhem, se vocês fazem maior cordão ou menor. Eu vou fazer a mesma medida daqui, gente, ok? Aí você vai sair a sua. E, gente, a gente vai voltar com pontos baixíssimos, ok? Prontinho, meninas. Fiz aqui o cordão de amarrar da parte de cima. Voltei com os pontos baixíssimos. E veja, gente, estica da mesma forma, olha. Não perdi a elasticidade. Agora, gente, você vai caminhar aqui com pontos baixíssimos por 15 pontos altos de carreira de base, ok? Vou caminhar aqui os pontos baixíssimos
Daqui a pouco estou voltando. Prontinho, meninas, fiz aqui os pontos baixíssimos, aqui por 15 pontos altos. Agora, gente, você vai fazer aqui, olha, 35 correntinhas, ok? Ó, já fiz aqui as minhas, 35. E você vai aqui no outro bojo e contar, gente, e contar daqui do topo para cá 15 e fazer um ponto baixíssimo com as correntinhas, ok? Vamos aqui contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Você faz um ponto baixíssimo aqui, no 15º ponto alto de base, faz um ponto baixíssimo ou um ponto baixo, você que decide. Fazer um ponto baixíssimo. Prontinho, meninas, vejam só como está ficando lindo essa parte aqui da frente. Agora, gente, você vai fazer 30 correntinhas. Feita as 30 correntinhas, gente, você vai contar deste... A partir deste ponto alto de base até aqui, ó, você vai contar 15 pontos altos, ok? Para você cruzar e fazer um ponto baixíssimo com a primeira correntinha. Desta maneira, meninas, você vai colocar aqui com ponto baixíssimo, ok? Eu vou colocar aqui o meu, vou fazer aqui para vocês verem, já contei e marquei aqui. Então, meninos, vai ficar assim. Vejam. Pronto, meninas. Chegando aqui nessa parte aqui, você vai caminhar aqui de pontos baixíssimos. Aqui, ó. Por aqui sobrou 11 pontos altos, ok? Você vai caminhar de pontos baixíssimos. E aqui, meninas, na correntinha, aqui nessa, na parte de baixo que une o bojo, você vai caminhar também com pontos baixos, ok? Pode ser baixíssimo ou baixo, gente. Vou preferir o ponto baixo para ficar mais resistente, ok? Vou fazer aqui os pontos baixos. Prontinho, meninas. Eu caminhei aqui com os pontos baixos nessa união do bojo. Agora você vai fazer novamente pontos baixos por 11 pontos altos de base, ok? Pontos baixos ou pontos baixíssimos, vou fazer pontos baixíssimos mesmo. E depois fazer mais 30 correntinhas. Desta maneira, meninas, vejam só, daqui para cá é 11, ok? Você vai fazer 30 correntinhas e fazer aqui um ponto baixíssimo, ok? Para ficar esse trançado aqui, ó, esse cis cruzado, ok? Então vou fazer aqui as minhas. Daqui a pouco eu estou voltando. Prontinho, meninas, fiz aqui as 30 correntinhas, finalizei aqui com um ponto baixíssimo. Agora, gente, você vai caminhar novamente por elas com pontos baixíssimos ou ponto baixo. E depois vim por aqui, gente, com ponto baixíssimo, ok? Aí depois você vai passar pra essa, olha, essas correntinhas aqui com um ponto baixíssimo. Depois subir aqui com os pontos baixíssimos e caminhar por essa daqui, ó, que é horizontal. E depois, gente, você vai subir aqui os 15 pontos altos e dar o início às correntinhas do cordão de amarrar. E quando você voltar com os pontos baixíssimos, você vai caminhar aqui na lateral do bojo e fazer o outro cordãozinho de amarrar das laterais, ok? Desta maneira, vou fazer aqui os meus, daqui a pouco estou voltando mostrando a outra parte. Vejam, meninas, como ficou lindo. Ficou muito lindo, gente. Então, gente, eu caminhei aqui, como eu falei, explicando direitinho. Vim pra cá, fiz o cordãozinho de amarrar e voltei. Gente, chegando aqui, você pode fazer uma carreirinha aqui por todo o bojo, é leques, ok? Uma carreirinha de leque. Ficar muito lindo os babadinhos, gente. Você pode chegar aqui fazer leque também, ou... É, pontos baixos, pontos baixíssimos, ok? Vou terminar aqui o meu, daqui a pouco eu volto.
Beijam, meninas. Terminei aqui os leques. Vejam como ficou lindo, gente. E aqui, gente, não fiz o leque. Fiz apenas os pontos baixíssimos. E mesmo assim, gente, vou mostrar aqui direitinho. Que não perde, gente, a elasticidade. Vejam, não perde. Devido ao fio verano. E ficou lindo, gente. Bojo. Já apliquei aqui. Gente, tem outras maneiras de aplicar o bojo. Depois eu vou fazer um vídeo pra vocês, ok? Lembrando, meninas, que aqui no bojo eu apenas usei o Anne. E aqui foi, nesses fiozinhos de amarrar e aqui separando o bojo, foi verano junto com a Cléa, ok? Porque a Cléa a gente usa com 1,25. Se você for usar a Anne aqui junto com o verano, vai ficar muito grosseiro os fios e fica ruim pra amarrar, gente. Aquele cordão muito grosso, né? Mas se vocês preferirem assim, vocês podem fazer. Mas eu sugiro que vocês usem a Cléa fininha, que é a linha mais fininha, que é a Anne, junto com o verano. Então, meninas, é isso aí. Se vocês gostaram, cliquem em gostei, curtem, compartilhem. E inscrevam-se no canal para que vocês possam receber mais novidades. Então, meninas, até o próximo vídeo. Então, meninas, é isso aí. Se vocês gostaram, cliquem em gostei, curtem, compartilhem. E inscrevam-se no canal para que vocês possam receber mais novidades. Então, meninas, até o próximo vídeo.